eu vou passar esse verniz vitral para ele dar essa escurecida. Tá vendo aqui, tá claro, só com a goma laca. E aqui eu já passei o verniz vitral, ele dá esses riscos assim. E protege, ajuda a proteger. Mas aí vai de você, se quiser, ó, tá vendo aqui. Se você gostou do nosso vídeo, dá um like aí embaixo e se inscreva no nosso canal Semeia Arte. Toda semana um vídeo novo e dicas novas. Até a próxima!